Graças a Deus, normalizado, deu para a gente com muita apreensão, até que foi nesse final de ano, não esperava que fosse tanta apreensão assim, mas a gente conseguiu cumprir as obrigações com o funcionalismo, que é a primeira preocupação do município. Então, estão todos pagos, graças a Deus. Hoje é dia 30, hoje está na conta deles, a Caixa está fazendo esse pagamento. E o 13º foi em duas parcelas, também já cumprimos, foi pago lá em dia 15 de dezembro, 16 de dezembro, também já foi pago o 13º. Então, estamos tranquilos quanto a isso. Finalizando um mandato, próximo de se iniciar outro, qual o planejamento, qual é a perspectiva para esses próximos 4 anos? Primeiro, um agradecimento por esse aprendizado desses 4 anos que a gente passou. Eu acho que foi realmente um aprendizado a duras penas. A gente não esperava que fosse tão assim, mas esperamos para 2017, 2020, uma mudança, né? Eu acredito que 2017 talvez seja um ano até mais apreensivo do que foi 2013, devido a essa experiência que a gente adquiriu. Como prefeito reeleito, eu tenho que agora meio que me reinventar, né? Para assim fazer uma administração diferente, uma administração focada talvez aí numa, né, condensar um pouquinho as secretarias. A gente vai ser obrigado a fazer isso, uma reestruturação, e também planejar aí cargos e salários do resto do funcionalismo. Atendemos os professores e a gente pretende reestruturar isso aí, a nível de buscar eficiência e economia. Eu espero que 2017, 2020 não seja esses 4 anos tão pesados quanto foram esses 2013, 2016. Então, agradeço de coração aí todos que me ajudaram a descobrir no funcionalismo público pessoas realmente fundamentais para que isso acontecesse.